Olá, 2020 é um ano muito especial, afinal comemoramos 100 anos de Mali, de uma trajetória de crescimento, inovação e sucesso. Estamos entre os principais fornecedores automotivos. Um em cada dois veículos do planeta é equipado com nossos produtos. Com muito orgulho, desde a década de 50, fazemos parte dessa história e contribuímos de forma intensa para o fortalecimento do grupo. Este sucesso é fruto do espírito de equipe, do comprometimento e da criatividade que estão em nossa essência desde o início. Você faz parte de tudo isso. Sem seu empenho e dedicação diários, não teríamos chegado até aqui. Mais do que máquinas, equipamentos e sistemas, fomos impulsionados pelas pessoas que passaram por aqui e por aquelas que, como você, continuam firmes e alinhadas aos nossos propósitos. Vivemos tempos difíceis por causa da pandemia. Tivemos que nos reinventar, vencer nossos medos e seguir em frente. Fomos, antes de tudo, valentes. Enfrentamos muitas adversidades e não foi fácil, mas estamos superando esta fase e saindo ainda mais fortes. Desde o primeiro momento, priorizamos a saúde das pessoas, investimos na proteção e no cuidar da vida. Também contribuímos com as comunidades onde estamos presentes. Um exemplo disso é a produção de máscaras descartáveis da unidade de filtros em Mogi Guaçu, que tem suprido nossas plantas. Isso nos dá a certeza de que estamos dando início a mais 100 anos de Mali de forma muito positiva. Faço a você um convite. Embarque no futuro da mobilidade conosco. Vamos construir juntos um novo centenário, mais inovador e repleto de conquistas. Nosso percurso até aqui foi brilhante e nosso futuro será ainda melhor. Muito obrigado a você e um feliz aniversário, Mali.